bed above the sheets. No one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes, and you into mine. Lying perfectly still, like we are frozen in time. I don't want this to be over. Don't want the morning to come. My head upon your shoulder.
pessoal, bom dia para vocês. Tudo bem por aí? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Mais um dia começando por aqui, gente. Mais um vídeo para vocês, né? Hoje é segunda-feira. Comecei meu dia aqui hoje já picando ali um toucinho para colocar para fritar. Gabi disse que ela quer os torresmos dela, for, né? Essa semana ela já viaja. Aí eu tô tendo muita gordura frita guardada aí. Então eu falei, vou aproveitar então para fritar mais toucinho. Eu já tiro os torresmos para levar. E também foi bom para desocupar um pouco do espaço do freezer, né? Logo mais a gente vai estar comprando carne para guardar, né? Para armazenar, conforme vocês sabem que a gente gosta de comprar em quantidade maior, dura mais, fica mais barato e tal. Então, aí ontem eu fiz uma limpeza no freezer, né? Lavei o freezer, organizei um restinho de carne que estava lá. Aí tinha esse toucinho lá, aproveitei, falei, vou picar e vou fritar. Não perde, né? A banha estando guardadinha, a gente, ó, usa até por um ano, gente, não perde. Aqui em casa eu não conservo o banho na geladeira. Eu, depois que eu frito ali, eu coloco uma vasilha bem sequinha, tampo e deixo lá, eu conservo um tempão. Aí esses dias eu até fiz, né, o dia que a gente estava mexendo com carne de porco, eu até fiz aquele tampo de banha, tá quase tudo ali ainda, mas só que aí eu falei, vou aproveitar e fazer o torresmo pra levar, ela também vai querer levar um pouco de banha, né? Ano passado ela levou banha no começo do ano, usou o ano inteiro, né? Ajuda muito. Aí coloquei aqui já pra ir fritando. Gente, sabe essas peles aqui, ó? Que a gente tira a pele do toucinho, né? Eu não frito junto, não. Aí eu até tirei aqui, porque agora eu vou passar no sal. Vou deixar elas curtinhas um pouco, mas depois colocar no sol. Porque depois que a gente faz aquelas pururucas, sabe? Fica aquelas pururucas bem torradinhas, ó. Só que só fica daquele jeito, porque eu passo sal e deixo ela curtir e depois coloco no sol, né? Aí eu salvo e depois eu faço isso. Fiz meu café da manhã, tomei também, esquentei umas farinhas hoje, pra chamar. Aí das meninas tá aqui, ó, elas tá dormindo aqui, porque tá bem cedinho ainda, né? A gente levanta muito cedo e hoje também eu não caminhei. Eu acho que eu vou dar uma parada de caminhar esses dias. Quarta-feira agora começa a quaresma, né? E eu gosto de rezar o rosário da madrugada, né? Com Frei Gils. Aí eu falei, vou fazer o propósito, né? Eu vou levantar todo dia 4 horas pra poder rezar o rosário e vai das 4 às 6, né? E como eu costumo caminhar das 5 às 6, aí eu acho que nessa quaresma agora que entra, vou deixar pra caminhar à tarde e não mais de manhã. Aí hoje eu não fui, né? Acho que amanhã eu não vou, não. Aí eu vou deixar pra mim ir agora de tarde, que fica melhor durante a quaresma, né? E é isso, gente. Eu acho que quando alguns vídeos atrás que eu postei, que eu falei que meu esposo estava ali arrumando a terra pra poder plantar sementinhas. Então, ele arrumou, já terminou lá de arrumar a terra, já colocou o esterco, já molhou uns 3 dias e hoje a gente tá pensando em começar a plantar umas sementinhas lá. Final de semana que eu fui lá na cidade, eu comprei algumas sementinhas, né, de cebola, de cenoura, várias sementinhas de hortaliça lá. E a gente vai aproveitar que já tá, né, a terra preparada lá pra gente poder estar plantando. Tem algumas coisas pra ir fazer no decorrer desse vídeo que eu tô mostrando aí pra vocês. Desde já, muito obrigada pelo carinho, tá bom? Obrigada pela presença aqui nos vídeos, sempre, né? É muito bom ter sempre cada um de vocês aqui interagindo, curtindo, compartilhando os vídeos. Minha gratidão a cada um de vocês sempre, tá? E aproveitando aqui, gente, eu gostaria de mandar um abraço bem carinhoso e um beijo pra Sônia. Ela é irmã de Paulinho Turismo. Ela mora lá na cidade de Icém, São Paulo. Sônia, fiquei sabendo que você é uma grande fã aqui do nosso canal, que assiste todos os vídeos, viu? Muito obrigada pelo carinho. Um beijo no seu coração, viu? Obrigada sempre, porque recebi o seu recadinho por uma amiga nossa aqui, né, da Bahia. E fiquei muito feliz com o carinho que você tem por todos nós, que você tem por mim, viu? Ó, beijão pra você. Vou salgar aqui as peles, que aí ela já fica curtinho, né? Se der um solzinho, depois de 2 horas eu já posso colocá-las no sol. Agora ainda o sol não veio, né? Graças a Deus, porque tem esquentado demais, gente. Feito muito calor, não choveu mais. Falou que ia ter previsão de chuva aí pro dia 15, mas não choveu não. Estamos até agora, né? O mês de fevereiro já tá indo embora aí, sem chuva. Mas Deus sabe o que faz, né? Eu gosto de passar bastante sal, sabe? Aí na hora que a gente for fazer, a gente deixa um pouco pra me salgar. Igual essas aqui mesmo, ó. Tava de salgando. Essas aqui foram daquele dia que eu tinha fritado o toucinho, né? Aí a gente fez esse mesmo processo, deixou curtir, depois deixou no sol. Agora tá bem sequinho, eu lavei, ó. Que eu vou colocar no forno. Sempre tem pergunta ali, como que você faz? É pra ficar torradinha. Ó,
Aqui eu cortei ela assim, um pedaço, não muito grande, mas também não muito pequenininha. Mas você pode cortar do tamanho que você quiser, né? Eu vou colocar ela no forno, ela vai dar uma pré-assada. Não quer dizer que ela vai assar totalmente, ela vai dar só uma pré-assada, até dar uma, tipo, ficar meia murcha. Aí depois a gente termina de fritar ela dentro da gordura bem quente, sabe? A gordura torcendo, aí ela fica bem crocante. Prontinho, esse aqui já salguei. Eu vou colocar esse aqui agora lá no forno pra poder torrar. Aí já vou pra horta, né? Vou lá ajeitar lá, plantar a sementinha. Assim, quando a gente voltar pra fazer o almoço, elas já vão estar acabando, né? Aqui também não precisa ficar mexendo, que ela vai fritando. E já vai soltando gordura. Esse toucinho aqui, gente, não tem sal. Mas depois eu vou colocar um pouquinho de sal. Porque... vou querer aproveitar os torresminhos, né, pra dar de levar, e é bom que tem um salzinho nos torresmos, né? Gente, tô indo lá pra horta, ó, coloquei o chapéu, coloquei minha blusona, porque parecia que o sol não ia esquentar, mas já começou a sair um solzinho ardente ali, né, e tem que se prevenir, né, gente, solzinho queima a gente demais. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui os canteiros que ele preparou, ele vai me ajudar também a plantar. Gente, a semana passada eu tava aqui plantando sementinha, mostrando pra vocês. Muitas das sementinhas que eu plantei já nasceu, ó. Aqui é coentro, nasceu tudo. Aqui é rúcula, nasceu também. A beterraba, gente, já vinha nascendo tudo, tudo, tudo. O que acontece? Tá vendo esses ciscados aí, ó? Os passarinhos estão arrancando. Faz tempo que eu não tô tendo sucesso com beterraba aqui, ó. Tá vendo que tem uns pezinhos aqui? Ontem mesmo eu vi mais pezinhos. Hoje já não tem praticamente nenhum, ou seja, nasceu e eles arrancaram, né? Aí é plantar de novo, né? Por enquanto a gente não faz a horta fechada, que eu nem falei pra vocês que a gente vai fazer, né? A gente vai pelejando aí. Essa aqui é a alface americana, nasceu praticamente tudo, nasceu muita. A alface crespa nasceu também tudo, só que sumiu bastante também, aí eu vou replantar. Tá vendo essa fileirinha aqui de alface crespa? Aí do lado de cá, gente, eu plantei a cenoura. A cenoura demora um pouquinho mais de nascer, mas já tá nascendo também, ó. Repara que já tem uns pezinhos. Aí não sei se eles estão arrancando também ou se vai nascer tudo. Acho que vai nascer ainda, né? Porque ela demora um pouquinho mais. Aqui, ó, eu plantei uma fileirinha de brócolis. Nasceu também. Aqui eu plantei os tomates, lembra? Nasceu também, tá nascendo ainda. Nessa parte aqui, eu plantei couve-flor e giló. A couve-flor nasceu tudo. O giló, não tô vendo nenhum pé. Falei pra vocês, né, que eu tô cansada de plantar giló. E não sei se não nasce ou o que acontece, ó. Tá vendo? Tem uma sementinha nascendo, acho que é dele. Só que parece que ele é um negócio que os bichos gostam de comer, né? Formiga que não vai pra frente. Os tomates estão aqui lindão, bem carregadinho. Logo mais já... ah, nem tinha visto que já tá amadurecendo tomate, olha aí. Já tá amadurecendo aqui os primeiros tomatinhos. Nem tinha reparado. Tá bem bonito aqui, bem carregado aqui os pés de tomate, né? Logo eu vou estar tá mudando os que tá nascendo ali também. E é isso, né? Ainda tá tendo bastante alface. A rúcula tá linda também. Aqueles pés primeiro de brócolis que nasceu aqui, ó. Acabei que eu nem mudei daqui. Deixei aí mesmo nesse espaço. Que tinha nascido só esses dois, né? Tô aí com os pés de quiabo aqui bonito, gente. Quase pra começar a produzir quiabo já. Na verdade, parece que já tá saindo florzinhas, ó. Aí eu plantei mais sementinha, né? Tá nascendo já também. Aí eu plantei esse pé de pepino aqui. Não sei o que acontece, que os pepinos tá dando, tipo, sabe? Doente. Mas deu, ó. Tá dando alguns. Aí eu comprei mais semente pra poder tá plantando de pepino. Tá saindo bastante flor também. Aqui meu açafrão. Que tá bem bonito também, ó. Teve uns pés que tá nascendo até agora. Ó, aqui eu plantei mais sementinha de quiabo, ó. E tá nascendo essa fileirinha aqui, aproveitando o gotejo, né? Que aqui também tem uns pés de tomate. E aqui ele fez os canteiros, gente, para nós plantarmos aí as sementes de cebola. Eu vou fazer assim, vou plantar um canteiro de cebola roxa, que é bem grandão, viu? Eu acho que são uns 6 metros de comprimento aqui de canteiro. Com mais ou menos um e pouco de largura, né? Aí ele dividiu assim em 3, colocou bastante esterco. Faz dia que ele vem molhando ele lá. Tá terminando de limpar um mato ali em volta da cerca, que ele vai ter que começar a mexer com seca a partir da semana que vem, né? Roçar mato na beira da cerca, coxar arame. Sempre tem um monte de serviço pra fazer, né? Aí ele tá aproveitando pra limpar ali em volta. Para que mexer com a seca, tá limpo, né? Aí eu vou começar a plantar. Eu comprei
as sementinhas. Olha aqui, mostrar pra vocês aqui quais as sementinhas que eu plantei dessa vez, que eu tenho muita semente ali, né, ainda. Aí dessa vez eu comprei aqui, foi de... Gente, isso aqui de semente deu R$30. Eu compro aquela semente que vem nos potinhos, aí chega lá, você pede as gramas, né, e eles pesa. De cada aqui eu pedi 10 gramas. Ó, 10 gramas de cebola. Olha o tanto de semente de cebola. Aí eu falei, coloca aí cebola roxa e cebola branca, né? Pra na hora não misturar. No caso, ele colocou só o da roxa, então essa aqui é a branca. Aí eu comprei mais semente de alface crespa. Comprei semente de abobrinha. Essa aqui é a abobrinha italiana. Comprei mais sementinha aqui de pepino. Mais semente de cenoura. E aqui semente de pimentão. Então essas foram as sementinhas que eu comprei dessa vez, porque tem bastante sementinhas ali, né, que eu tava plantando. Agora eu vou colocar aqui no potinho pra eu começar a plantar aqui. Isso aqui, gente, dá pra plantar uma lavoura, né, que rende demais. E a gente não pode colocar muito juntinho, porque senão, né, depois tem que mudar. Mesmo assim não tem jeito, depois a gente acaba mudando, né, também. Dá pra plantar muito, muito mesmo. Deus abençoe que a semente esteja boa. Ano passado eu comprei uma semente de cebola roxa, não nasceu quase nada. Eu acho que era a semente que não tava boa, sabe? Essa aqui é a roxa. Aí eu vou plantando uma e vai plantando outra. Essa aqui é a branca. Antes eu vou riscar, que fica melhor da gente tá colocando, né? In high school when they met and things got kinda awkward, with sparks in the air. He would stare at her in class and she would try to act cool, but it was obvious, like, ooh, they would be together, one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful, and maybe I'll call you. Ó, gente, terminamos aqui, né, amor? Bom dia. De riscar aí os canteiros. Ó, nós riscamos esses dois aqui. Ficou grande, não ficou? Esses canteiros. Tem uns 6 metros de comprimento, ainda tem? 6 metros por um pouco. Agora nós vamos começar a plantar a sementinha. Solzinho abriu com tudo, gente. Tá ardendo a pele da gente. Aí aquele potinho lá, essa aí é da cebola roxa. Mas tem mais semente ali. Eu coloquei um pouquinho, rende muito, ó. A gente tem que colocar. Aí, gente, os risquinhos tá mais ou menos de 15 centímetros da distância um do outro. E a sementinha vamos tentar colocar com a mão assim, de uma por uma, sabe? Pra ver se não cai muito no pé. Mas se cair também não tem problema, que a gente pode estar fazendo transplante, né? Das outras vezes também eu plantava, nascia muito, a gente mudava de espaço. Que é difícil colocar pra cair só uma às vezes, né? Aí vamos plantar. Aí depois naquele canteiro lá de cima, eu tô pensando em plantar semente de cenoura. É, eu nunca plantei ainda cenoura fora do... Aliás, sim, plantei uma vez. Vocês lembram que eu falei que parece que deu mais certo que debaixo do sombrite? Ela deu até a raiz maior. Deu muito certo. Aí a gente vai plantar ali no canteiro de cima a sementinha de cenoura. Então bora começar lá. Each other, sweetheart. I promise nobody can get in their way or steal the show. Oh, they're in love now, and I wanted you to know. I burned out like a wandering in. I shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain,
coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. Gente, terminamos aqui de plantar as sementinhas da cebola, né? Das cebolas. Plantamos um canteiro inteiro de cebola roxa ou de cebola branca. E aí também eu plantei aqui a semente de cenoura, só que eu não plantei tudo não, porque o canteiro é muito grande, né? Falei com ele, não vamos plantar tudo não. Vamos deixar a metade do canteiro para mudar alguma coisa, né? Ou tipo mudar a cebola, se ela nascer demais. Ou depois, quando a cenoura estiver quase para colher, plantar de novo. Porque um canteiro desse é muito grande, né? Plantar tudo de uma vez de cenoura. Aí já tá tudo no jeito aí. Já vamos colocar pra molhar, né? Só o pó esquentou com uma beleza. Ele tá ajeitando a água ali pra colocar pra molhar. Deixar molhar pelo menos uma hora aí, né? Pra poder ensopar bem essa terra, que tá bem seca. Mesmo que a gente tava molhando, né? Tá bem seca aí já. E agora eu vou pegar umas coisinhas pra gente poder ir lá pra dentro, né? E começa o almoço. As meninas também já levantou. Tá por lá já ajeitando a casa, arrumando lá, né? Todo mundo de boa hoje que não tem aula. Olha aí, e aqui ainda vai fazer, né, amor? Ainda vai fazer ainda, né, os gotejos pra molhar igual lá na horta? Aí, gente, é provisório, ó. Ele vai fazer o sistema igual lá na horta, ó. Já com os chuveirinhos, né, que ficam os espessores, que já fica molhando sozinho. Não precisa ficar trocando. Ele já comprou as mangueiras, agora só falta instalar mesmo. Mas aí, daqui até semana que vem ele vai fazer isso aí direitinho. Que aí só abrir lá o cano, aí fica molhando. Aí molha e sopa bem. Nothing's as it seems in the photos. Nothing is as sweet going solo. Nowhere I can ramble or roam. Could change my mind, could slow my coming home.
pessoal, já cheguei da horta, vim direto lavar aqui as folhas, né? As alfaces, porque tá muito calor, já tava murchando. Aí na colheita de hoje, gente, peguei salsinha, cebolinha, alface crespa, peguei rúcula, que eu amo rúcula com carne de porco, que hoje vai ter torresmo, vai ter pele pururucada, né? Pensa que delícia, com uma rúculazinha pra quem gosta, né? Eu gosto bastante de rúcula. Peguei um alho poró também, a gente pode estar colocando ele no arroz, em alguma coisa, né? Peguei beterraba. Ó, essas aqui foi as últimas desse canteiro. Deu bem grandona essas, né? Aí peguei cenoura também. Tinha falado pra vocês, né, que dessa vez a cenoura não cresceu tanto, mas já serve, né? Melhor do que comprar. Aí tinha um monte de pimentinha lá, eu peguei, que era, eu que tô guardando, sabe, juntando pra poder fazer uma conserva de pimenta. Aí peguei pimenta, ó, pimenta, pimentão doce, pimenta chapéu de bispo. Peguei os tomates que tinha começado a amadurecer lá. Tinha um monte de tomatinho cereja também. Aí eu colhi, peguei mamão maduro, olha aí, tinha dois mamão maduro, depois eu vou riscar aqui, ó, pra sair o leite. Eu gosto bastante de comer mamão maduro. Peguei uma abóbora também e mandioca. Vou ver se dou conta de fazer pelo menos um pouco dessas coisas no almoço, né? Porque graças a Deus tem bastante coisinha, bastante verdura, né? Fartura, graças a Deus. Sempre tem alguma coisa pra colher, né, gente? Ó, gente, enquanto fiquei lá cuidando da horta, né? Meu torresmo já fritou aqui, esse daqui já tá bem fritinho. Teve uma hora que eu vim aqui olhar, que as meninas ficam olhando, né? Mas eu falei, vou lá olhar. Aí eu puxei esse pra fora da trempa, porque tava bem torradinho. Eu tava sem tempo de tirar da gordura. Agora eu voltei de novo ele aí pra trempa pra poder ficar quente, que eu vou deixar ele, dar umas espremidas nele aqui pra poder ficar bem sequinho, né? Pra poder que ela quer pra comer mesmo. Gosta de um torresminho. Aí como esse tacho aqui tava atrás, ele fritou mais rápido. Aí esse aqui, ó, ainda tá sem terminar de fritar. Rende muito, né, gente? Eu vou ter banha pra comer o ano inteiro aqui, viu? Tem muita gente que comenta aqui, né? Que gosta de fazer temperar a comida com banha, né? Eu, sinceramente, acho mil vezes mais gostoso. Sem contar que dizem que é muito mais saudável do que o óleo de soja, né? E por mais que eu faça a comida com banha, vocês mesmo acompanham aí, né? Minha comida é bem fraquinha de gordura. Eu coloco pouquinha. Pensa no cheiro gostoso que tá. Aí eu tirei também aqui as peles. Olha como é que elas ficam, gente. Eu deixei elas dar só uma leve assadinha. Não é pra torrar, que eu vou torrar elas na gordura, né? Aqui elas deu só uma leve murchada no forno e depois eu termino de fazer elas na gordura quente. A gente coloquei foi roupa pra lavar aqui. Nossa, pensa no tanto de roupa suja. Lavei roupa quinta-feira. Então muita roupa suja aqui. Ó, enchi a máquina ali. E tem mais meio tanquinho de roupa aqui pra lavar. Aí coloquei na máquina só as coisas de cama que eu tirei no final de semana, sabe? Toalha, as coisas das camas, que tá mais limpinho pra bater aí. E aqui eu coloquei calça jeans, roupa da roça, essas que suja mais, né? Que aí depois eu só coloco pra encher água e centrifugar lá na máquina. Vou fazer uma mandioquinha cozida, gente. Mostrar pra vocês como que tá boa pra descascar. Ela tá assim, ó. Muita facilidade de soltar da casca, tá vendo? Vira aquela cozinha bem. Esses dias aí que tava dando aquela chuva, aí tava cozinhando muito bem. Mas agora, cozinhei ela essa semana, fiz uma sopa tão gostosa, ficou muito boa. Qualquer dia eu vou gravar a receita de bolo de mandioca. Acho que eu já gravei várias vezes aqui no canal, mas qualquer hora eu vou fazer de novo. Tá abrindo facilmente, chega até estralando. Aproveitar aqui também para já tirar aqui os torresmos, já tá bem sequinho. Eu passo assim, tá vendo? Eu vou aqui na peneirinha de arama, espremo bastante para tirar todo o excesso de gordura.
esses aqui também, ó. Tá ficando quase bom tirar também. Aqui, gente, ó, cortei uma beterraba em fatias assim, coloquei pra cozinhar aqui na cuscuzeira e cortei também cenoura, palitinho, tá vendo? Pra gente fazer salada, eu amo. Aí eu passei a mandioca que eu tinha colocado aqui pra cozinhar na pressão, mas também aqui, a hora que pegar a pressão, pode desligar, ó, tá começando a pegar, pode contar 5 minutos, já pode desligar, né, porque ela cozinha bem rapidinho. Tirei todos os torresminhos já da gordura também, olha, sequinho, viu, gente, bem crocante, bem gostoso. Aí já deixei também um pouco de banho aqui, esquentando pra ficar bem quente, pra daqui a pouco já torrar as pelas. A gordura eu coloquei aqui num cantinho aqui no chão, né? Pra poder esfriar naturalmente, pra depois eu colocar nos baldes e também já colocar no litro, né? Porque eu gosto de colocar numa garrafa descartável, pra Gabi levar. Gente, como eu já tô fazendo mandioca, já tô fazendo legumes no vapor, né? Aí eu não quis fazer abóbora refogada, não. Eu falei, eu vou fazer uma abóbora no feijão. Aí eu cortei aqui um pedaço da abóbora que eu colhi lá, ó. Coloquei aqui uma linguiça calabresa pra dar uma fritadinha, que eu já tempero, faço a abóbora refogada dentro do feijão. Você já comeu assim, gente? Aqui eu sempre faço. Quando as minhas meninas eram pequenininhas mesmo, era uma forma assim de eu fazer as comidinhas delas, né? Fazia sempre com outros legumes também, com cenoura, chuchu, beterraba. Aí colocava o feijão pra cozinhar dentro. Às vezes elas nem gostavam de comer os legumes em si, né? Mas aí a vitamina já faltava no feijão. Então faz muito tempo que eu gosto de fazer assim. Aí eu já aproveito também para ficar ainda mais nutritivo, ó, e já corto aqui um pouco do alho poró também. Pimentinha, pimentão doce, né, que eu peguei na horta. Aí eu vou acrescentar alho. Fiz esse alho ontem, pensa na delícia, eu coloquei cebola roxa, cebola branca, pimenta, coloquei um pimentinha malagueta, coloquei pimentão vermelho, pimentão verde, tá um saborzinho maravilhoso. Aproveitar esse espaçozinho aqui, vou colocar a panela do arroz pra já esquentar, ó, encher o fogão. Aqui eu vou colocar um pouquinho de tempero baiano e um pouquinho de páprica picante, essa aqui. Aí vou refogar a abóbora. Vou colocar já um pouquinho de água. Vou deixar ela cozinhar. Vou colocar um pouquinho mais, né? Porque depois eu vou ter que deixar o feijão encorpando aí dentro. Fica uma maravilha. Resolvi vir aqui fora fazer as pururuquim. Porque se a gente ficar toda a vida lá, o fogão tá muito quente, pensa. Desde muito cedo que eu coloquei fogo, né? Aí fica lá mexendo as pelas, esquenta demais o rosto da gente. Falei, vou fazer lá fora, que tá mais fresquinho. Aí tô deixando a gordura ficar bem quente, ela tem que ficar bem quente, né? Para que você jogar, ela vai começar a fritar. Problema é que essa gordura que a gente torra elas, depois só serve mesmo fazer sabão, porque queima toda a gordura, sabe? Mas dá certo fazer com óleo também, viu? Já teve vezes aqui que eu não tinha e eu fazia com óleo. Olha como tá maravilhosa pra torrar, olha. Rapidinho já vai por um pouquinho. Assim, e gosto de deixar dentro da peneirinha também, que aí escorre, né? Fica sequinho. Vou fritar mais aqui e depois eu mostro pra vocês. Oi, gente, fritei esse tantão aqui. Aí, essa que sobrou, o que que eu faço?
Eu pego, coloco num potinho, coloco na geladeira e faço outra hora. Parece que quando fica na geladeira, a gente fica até mais crocante, mais boazinha pra fazer, sabe? Mas aqui já fiz bastante, ó. Rende muito. Aí, ó, tá escorrendo um tanto de gordura. Aí essa gordura aqui ainda dá pra fritar, mas esse restinho que sobrou. Fazer um arrozinho com brócolis e pequi hoje. Ó, os legumes já tá quase cozido. A abóbora também, já tá na hora de colocar o feijão. Vou até acrescentar o sal, porque eu acho que eu esqueci de colocar o sal, né? Na hora que eu coloquei pra cozinhar. Aí tô aqui cuidando do almoço e cuidando da roupa ao mesmo tempo. Já tá quase terminando já de lavar lá. A comidinha tá pronta por aqui, gente. Acabei agora de tirar aqui o feijão lá do fogo, né? Pra não secar muito o caldinho, que é gostoso com caldinho, né? E olha que delicinha. Feijãozinho com abóbora, né? Linguiça, bem temperadinho. Nossa, é bom demais, viu? Aí as mandiocas cozinhou. Eu cozinho ela, gente, sem sal, sem nada, sabe? Gosto dela bem natural. Aí no final aqui eu jogo só um pouquinho de orégano pra dar um charmezinho, um sabor bom, né? Aí eu não fiz carne não, vai ser mesmo os torresminhos que eu fritei, as peles pururucada. Olha aí, que delícia. Bem crocantezinha. Vou dar um cheirinho verde aqui. Aí, ó, da horta que nós trouxemos lá, eu fiz aqui a salada, né, de beterraba com cenoura no vapor. Aqui rúcula, alface, tomatinho. Aí eu temperei com um pouquinho de azeite e não coloquei sal hoje. Às vezes eu não coloco, sabe? Mas eu deixo natural mesmo, as meninas gostam assim também. E aqui um arrozinho com brócolis e piqui levantando fumacinha aqui também. Nosso cardápio aqui maravilhoso, delicioso. Tudo da nossa horta, gente. Tudo que nós estamos consumindo nesse almoço aqui hoje é do quintal. Exceto o arroz, né? Só o arroz que não é. Mas os demais tudo é e é bênção, né, gente? Não tem coisa melhor do que você cultivar os alimentos e comer assim, né? Poder usufruir de tudo orgânico, sem agrotóxicos. Nossa, eu fico muito feliz por isso. Então vou almoçar agora. Daqui a pouco tem que terminar de ajeitar minhas roupas ali. Já tá quase terminando de secar tudo, né? Lá na máquina, pra poder pôr no varal. Lonely, I am finally home at last.
Gente, agora são as 2 e pouco da tarde, terminei de ajeitar ali as roupas, agora eu vou deitar um pouquinho aqui que eu mereço, né? Tô bem cansada, vou terminar de editar um vídeo pra vocês aqui e já vou me despedindo de vocês aqui nesse vídeo. Nem sei como que ficou, não sei se ficou pequeno, se ficou grande, espero que vocês tenham gostado aí, viu? Muito obrigada por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.